E fala aí, galera do YouTube, Galpa na área. Bom, galera, essa vez estamos a mais um vídeo. Galera, essa vez eu tô trazendo um canal. Tipo, um tente não rir e um tente não achar fofo, beleza? Que tem muita fofura aqui e às vezes tem muita coisa engraçada. Então, deixa o like, se inscreve no canal. Eu acabei de acordar, mano. São 5h38, eu acabei de acordar. Deixa o like, se inscreve no canal, ativa o sininho, beleza? E bora pra esse vídeo. 3, 2, 1 e. Que isso, velho? Tava dando sono, cara. Mas tá bem a hora que eu acordei. Oxi. Se ele foi muito rápido. Caiu.
Caraca, mas isso é... Nossa, velho. Oxi. Nossa, mano, que música triste, velho. Ainda bem que não tente não chorar. Eu vou fazer um que não chorar ainda hoje, velho. Começo. Pronto.
Galera, eu vou botar a música para finalizar o vídeo, beleza? Até daqui a pouco. Bom, galera, já estou com a música, beleza? Então, bora lá. 3, 2, 3, 2, 1 e... Já se inscreveu no canal? Você já se inscreveu? Você já se inscreveu no canal? Não, né? Então, eu vou dar 3 segundos para você se inscrever e deixar o like. 1, 2, 3. Se inscreveu? Deixou o like? Então, agora a gente pode prosseguir. 3, 2, 1 e... Taqui, taqui, rumpa.